Bom dia, crianças! Tudo bom? Como vocês estão? Olha só, hoje a prof veio ensinar a fazer esse sapinho aqui, ó. A gente vai precisar de uma folha grossinha. Foi pra casa uma, né, no polígrafo, uma grossinha assim. A gente vai precisar de um pedacinho dela, tá bom? E daí a gente vai fazer duas tirinhas assim, ó, tá? Tiras assim. Agora a gente vai recortar as duas tiras. Recortadas as duas tiras, a gente agora vai colar, ó, tampinha de garrafa no meio das tiras. Pegou duas tampinhas azuis, pegamos durex, tá? Porque eu acho que com cola não vai colar, tá? Encontramos o meio, mais ou menos aqui, e passamos durex pra ficar bem direitinho, ó. Olha só, fizemos nas duas tiras. Agora a gente coloca uma tampinha em cima da outra, mede aqui do ladinho, olha aí, tá? Talvez sobe um pouquinho, vocês só ajustam e colhem as duas pontinhas bem retinhas, tá? Está pronto, ó, coladinho. Agora a gente vai fazer um olhinho. A gente faz dois círculozinhos assim, como se fosse um olho, né? Faz umas bolinhas, recorta pra colar igual esse aqui, ó. Pra colar em cima aqui, ó. Ó, dois olhinhos recortados, tá vendo? Daí vocês vão dobrar a partezinha aqui, uma pontinha embaixo. Dobrem assim, ó. Né? Olhem se tá igual, ó. Agora vocês vão passar cola, bastante cola. Daí vocês vão colar em cima, aqui, ó. Vocês vão colar aqui em cima. Tá pronto o sapinho, a boca do sapo. Olha aí, né? Brinque com os irmãozinhos. Olha que legal. Sapinho, quache, quache, quache. Ok? Boa atividade.